Aí está. Já entraste, não é? Estou a fazer o loading. Então me vais apanhar aí. Já tinha mesmo saudade de jogar isto, caraca! Engraçado, aqui nas dicas diz que todos os trails têm um quarto secreto. Ok. Descobre a chave e, né, abre-o. Dicas que aparecem aqui neste joining loading screen. Por acaso não sabia. Também não. O loading mais terrorífico da E minha entrou aqui vida. um gajo, tem o nick perdido. Por falar nisso, toda a gente do Não, passado. agora vieram um gajo para aqui para baixo das escadas. Eu estou debaixo das escadas. E está aqui um gajo mesmo horrível. Vou tirar o screenshot. Deixa-me ver. Ai, já te estou a ver. Oh, pá, não lhe tirei a tempo, porque ele estava mesmo com a cara encostada a mim, estás a ver? Creepy. Este gajo. Tem a skin. Altamente, meu. Swarmy Mango. Espera aí que eu tenho aqui uma coisa para ler. Well, you look just awful. Obrigado. Let's get you healthy. I feel so lucky to be alive in an age of miracles, to be exposed to men like Dr. Easterman. You have to think of the therapy like you're getting a tooth drilled or some minor surgery. It can be a little uncomfortable, but you'll feel so much better when it's over. Ok. Estás pronto, Bruno? Espera aí. Eu vim ler as cenas que me aparecem aqui para ler. Ah, é. Espera aí, que ainda tenho mais uma cena para ler. Espera aí. Ah, ok. Ok, isto é para customizar. Depois eu faço isto no fim. Não preciso fazer isto agora. Bem, acho que estou pronto. Eu já tinha feito as minhas. Ei, este gajo! Altamente! Estás a ver este aqui? O gato está mesmo Oh, fixe. meu peixe, meu! É. Bora lá! Olha lá. Por que eu curto tanto, meu? Acho que tem novos trails. Tu tens os specials, os dailies, mas não é esses. Faz os das missões que estávamos a fazer. Eu sei. Mas, peraí, não estou a perceber. Ele está-me a aparecer locked. Acho que a gente já fez. View Trials. Toxic Shock. Nesse momento, ainda symbiotic action. Tem um permanente damage. Kick overall the drug rats within the trial for tissue. Ah, peraí. Fulfill the Porque secondary. eu escolhi o experimental. Mas é Por o causa disso. experiment. Não, não, não. Não? Não. É o core. Ah, é o core. Espera aí, mas tem only the group leader can select the trial. Mas este experimental deve ser os dailies, não é? Não sei.
tem missões que a gente já fez, mas, não, mas pois tem, tem outros objetivos. Pois sure. Tem. Ok, nossa. Bora continuar. É, continua esse. Para já. É este. Este é bonito. Vai. Já não me lembro as teclas. Vamos já descobrir. Therapy is ready. Please enter the shuttle. Therapy ready. Please enter the show. Um show do caralho. É mesmo bizarro. É mesmo, foda-se. Eu acho que isso aqui é fixe. Yeah. Arriving at destination soon. Oi. Isto é sempre. Mas tem sido muito mais rápido. Sim. É lag isto. Mas tem. Já sabemos. Grind the bad apples. Já? Porra. Pode ser. Tem cena para esconder, não é? Tem duas. Ok, temos aí duas coisinhas. Vamos saber aqui uma cena. Não vou sair. Onde é que viste o tijolo? O tijolo? Estava aí atrás. Ah, já vi, já vi. Já. Ela matou. Notamente. Olha, tens aqui mais um tijolo. Caso não vi, o que aconteceu? Espera aí. O que aconteceu? Ela matou o gajo lá em cima que está na... aquele beiral.
Lá em cima, lá no... Ok. Vamos aqui. Ok, não há mais nada aqui. Bem, eu vou levar este pedregulho na mesma. Portanto, é o guia. Ok, o guia é para dar. Ok. Portanto, traz tudo o que puderes. Ah, é verdade. Anybody want that? Temos aqui uma... Acho que é melhor trazer isto também. Ok. Aqui para já ainda está seguro. Bem, vamos lá. Espera aí, está... Ok, vamos lá. Vamos lá, bro. Infiltrate the fun park. Esse é um fã do caralho! Ok. Oi? Bro, lembra-me... Um gamer no underscore live começou a seguir o canal. Obrigado pelo follow, amigo. Lembra-me... O Red Night Vision, qual é o tecla, caralho? É o F. Fogo. Espera aí que eu... Aí... Uma bateria... Ok, tem aqui uma cena para esconder também. Portanto, top. Vou partir esta janela aqui onde eu estou. É, parte. Ah, tem aqui uma cena. Uhum. Propaganda póster, yeah. Não podemos esquecer das propaganda posters. Bro, eu vou já. Ok, blocked from other side. Portanto, para nós sairmos aqui deste lado, temos que ir por dentro. Ali mais uma cena para esconder. Bem, aqui não falta cenas para esconder cá fora, isso é bom. Há aqui uma porta daquelas do... Ah! A gente não gosta. Bro, olha, tem aqui... Eu acho que vou levar... Oh, eu enganei-me, usei a meu. Era só carregar uma vez, carreguei a fundo. O que é que queres fazer? Não percebi. Não ligues. Não ligues. Block it from other side. Yeah, bro. Aqui não há mesmo nadinha. Portanto, este vai ser a nossa ala. Não tem nada então aqui nesta zona? Pois, aqui não. Tem um elevador ali atrás. Tem, sim, exato. Bem, nós vamos ter que abrir isto e passar para o outro lado. Olha, tem aqui. Tem uma porta. Mas não dá para abrir. Pois já, não dá? Pois. Olha, eu acho que vou trocar isto. Tens aqui um brick. A gente vai precisar abrir isto. Ok, agora. Vamos ter que abrir. Fun Park. There's something. Hmm.
Ora bem, bro, então é assim. Eu não sei qual vai ser o andamento disto, mas eu vou já tentar abrir aqui esta porta. Vai ser bonito. Tem aqui uma coisa para esconder? Mas nós temos... Temos aqui uma data de coisas para esconder. Sim, tem outro livro, acho que isso. Não pode. É assim. Oi? Olha, tem uma sala escura. Que é bom. Tem uma cena para esconder dentro também. Vou abrir aqui um... Cuidado, cuidado. Ok. Agora já... Deus que tu me ensinaste, não me engano. Agora, pô. Não. Esse é um perigo. Pô. Mesmo. Ah, temos bateria. Anybody want that? Olha, também... Richard, não quero. Mais importante este. Pronto, e temos ali. Yeah, medkit. Eu vou tentar abrir aqui já isto só para ver. Ui! Olha! Ui! Ah, mas é escuro! Ui, ele entrou aqui? Não. Não entrou. Não. Ah. Aproveitar. Oh, cara, dá-me só um segundo. Vai, vai. Eu estou no barril, é errado. E também é noite, portanto. Ui. That could help. E mais barril aqui, portanto é ótimo. Já abri esta parte. Nice. Ui. Ah, não é. Ok. Já cá estou. Alright. Pronto, se continuares por aí, já vai dar a uma zona. Já desbloqueei essas portas. Se continuares por aí. Uhum. Por si, onde entramos, é? Yeah. Sim. Portanto, nós temos ali uma portinha que já abri do lado esquerdo. E essa também. Temos aqui uma data de pontos. Vou aproveitar que estou cá fora. Ah, isto volta aqui ao início. Ok. Ok, tem aqui uma cena que não abrimos. Yeah. Ali aquela estou porta. Ouvir. Tinha uma cena. Percebi. Essa porta está aí, nós já exploramos, ok.
Tem aqui duas medicinas. Sim. Acabei de abrir agora. Vou dar uma. Viu-te? Não. Mas eu não sabia que tinha aqui vidros, meu. Agora já sei. Acho que já foi. Ok. Já percebi. Então, bro, já entendi que ali é um ponto. Uma porta onde eu estou que dá para partir. Se calhar vou partir e esconder-me no barril. Yeah. Ok. Espera aí que ela anda aqui perto. Pois anda. Eu acho que ele faz aí um percurso. Yeah, faz. Já deu para perceber. Aqui uma cena para esconder e aqui uma porta. Alt. Acho que atraí alguém. Conte, quero. Conte-me. Aqui é escuro. It's locked. That could help. Quase golpei na tua direção, mas... Mas é um gajo de qual? É o gajo de bastão, acho. Tem aqui um... Gente, aqui veio uma cena qualquer que fez barulho. Ok. Eu vou ter contigo outra vez. Assim. Eu vou estar contigo porque... Mas não veio ninguém por isso. É que eu ainda não fui aí a esse sítio que tu estás. Oh, apanhei alguém. É, mas não vem para aqui. Ah, é o gajo lá fora. Ok. É, olha o gajo lá fora. Mas aqui está escuro e ele não nos vê. Portanto, aqui não há nada nesta saleta, né?
A cena de Aed, não. Só tenho uma cena para apanhar, mas... Já. Pronto. Então aqui está tudo. E yeah, ele está ali ao fundo. Ele está a fazer um percurso lá ao fundo. Vou ficar sem bateria, vou usar aqui uma. É, yeah, yeah, usa. Eu queria te explicar uma coisa. Eu já abri aqui as... Onde é que estás? Eu estou na ala principal, onde a gente vem. Pronto. Estás aí desse lado. Uhum. E tens aqui este. Esta sala aqui. Esta, aqui ao teu lado esquerdo. Eu já abri essa parte e do lado direito aqui também. Tens aqui uma porta e tens ali. Será que ele foi para esse lado? Mete-te aqui dentro. Está escuro. E se estiveres aflito. Eu só estou a ver para onde é que ele vai. Ele vai para trás? Yeah. Yeah. Ele não avança. Sim, já foi. Pronto, mas podes vir para aqui, percebes? Este aqui não tem vidro. Uma bateria. Uma cena para esconder. Isto aqui já exploraste, não é? Ah, abrimos esta porta, ok. Tal porta que não abria. Sim. Ok, já cena que estás. Onde estamos? Aqui uma coisa que vou abrir. Já te digo o que é. Este não tem alarme, mas olha. There's something. Tem um Rei Richard. Não é muito importante. Bem, eu acho que vou abrir já aqui esta porta devagarinho. Já fica aberta. Ai! Ok! Já percebi. Ok, pronto. Eu vou aí ter contigo. Já vi que aí está seguro para já. Eu digo para já porque tens aqui. E tu abriste, ok. Ah, isto é para a vida. Para a vida não vale a pena. Já estou sem pilhas outra vez. Estás? Vamos lá. Tens aí? Sim. Mas estás mesmo. Gasta só quando. Está já, Peter. É. Yeah. Eu já vi que aqui não tem nada de especial. Já viste aqui embaixo? Não. Aí é para ir para o lado de onde eu vim. Ah, ok. Vamos mesmo ir. Daqui a pouco vamos cruzar com ele e temos que nos proteger aqui. Pronto, ele vai fazer sempre este percurso, percebes? Oh. Yeah. Quando ele for para lá, a gente pode sair ao lado esquerdo. É uma daquelas bancadas novamente, não vale a pena. Nós temos que ir é para o lado direito de alguma forma. É assim. Ele para sempre aqui.
vamos ter que ir para aí para a frente. Baixinha fez uma raid com 17 viewers. Obrigado, Baixinha, pela raid. Não tem mais nada aqui, não? Não, aqui não. Aqui é só bancadas de... Anybody want that? Estás a ver? Nós temos mesmo que ir para aí. Espera, ele está aí, ele tá aí para aí. Esconde-te, esconde-te. Já estou. Baixinha! Ah, não é difícil. Mas mais difícil é ir para o lado dele. Isso é que vai ser difícil. Pronto, estou a ir para aí. Uhum. Tentar abrir isto. Sim. Devagarinho. Ui, tá? Então espera aí. Ele vem para aqui, vamos ter que esperar um bocadinho. Ok. Deixa eu ouvir. Ok, já foi. Não dá para avançar isto, não é? Não, vamos ter que ir por aquilo que eu estou a dizer. Okay. Temos que ir pelo lado dele. Portanto, entramos aqui. Entra aqui. Agora vais ter que soltar cá para fora. Já estou. Pois. Estás. Viu? Não. Eu tive que fazer isto. De nada, baixinha, de nada, um beijinho grande. Eu vou-te explicar. Tem ali uma cena que é para partir. E eu sempre que vou bater, ele vai ouvir. Então sim, tenho... sim. Estás a perceber? Eu sou obrigado. Nossa, o gajo anda aqui, meu. Portanto, bro, eu vou fazer o mesmo, é? Quando ele for para o lado direito ou o lado esquerdo, eu vou tentar partir isto, porque depois de partirmos isto é muito mais fácil. Não. Ele viu-te? Eu não reparei que ele não tinha visto. Ah, é? Olha, eu já parti. Já me escondi. Ou seja, podes ir já me por... escondi também. Yeah. Oh, o gajo entrou aqui. Se ele entrou aí, eu vou dar uma volta. Filho da mãe, mano. Espera aí. Mas à vontadinha. Oh, meu, apanha-me outra vez. Olha, afinal dava... Dá para ir por aqui, bro. Como é que ele sabia que eu estava aqui? Pô, eu tenho que fugir para longe, mano. Anda por aqui, anda por aqui. Acho que já me escondi. Yeah, eu também já me escondi. Eu não sei como é que ele viu, eu acho que tu estava a espreitar para ver onde é que tu estavas e ele viu-me de outra posição, sabes?
não passas isso quando está perto. Ele está aqui à minha beira. É um fixe. Pois, eu sei. Olha, tem aqui uma zona escura. Tem ali uma cena para esconder. Oh, não é bem escuro. Não é bem escuro, mas dá para estar. Portanto, tem aqui. Oh, mas tem vidros aqui, meu. Cuidado. Merda dos vidros. Ah, mas dá para... Dá para saltar isto. Nice. Vamos. Ok. Eu só vou fazer unlock... Prefiro deixar fechado. Não tem mais nada. Tenho aqui só uma cena fechada. Okay, não vais para aqui, pois não? Ui! Nossa! Foi. Ah. Olha aí. Já. Estávamos jeito era ter o calhau outra vez, bro. Eu tenho um. Tens? Tenho. O que é para destruir? Isto. Esta mina. Aponta aí. Ok. Ele não anda aí? Aqui... Não. Está fechado isto. Está fechado porque nós ainda não abrimos, mas vamos precisar abrir isto. Que é para a gente... Não dá para abrir. Ok. As garrafas não dão para atirar também? Então. Oh, então. Eu sou mesmo nada. Podia ter utilizado as garrafas. Tens aqui uma também. Ah, já está. Tem uma porta. Tinhas visto? Ui. Está fechada, tem que se abrir do outro lado. Ok. Pronto, então é assim, bro. Para nos facilitar a vida, nós temos aqui. Come on, help me. Uma porta para abrir. Se ele vier, a gente salta logo por cima disto. Yeah. Sabes? Uhum. Para perceber a ideia? Yeah. Ou aí. Estás a ver? Sim. Portanto. Isso era bom. É isso. Por cabo nos. Estou. Bora.
Run! Eu já me escondi. Eu também. Estás a perceber a ideia? Yeah. É que isto ajuda-nos imenso para a gente andar à volta. Ok? Ele ainda está por aqui perto. Acho que está. Pronto. Mas a gente tem que ir para a direita, não é? Espera aí, bro, ele está aqui perto. Every woman needs a doctor. E ele agora dá voltas, meu. Pisei vidro, esqueci-me. Já me escondi. Ele não me apanhar. Estou bem. You're mine. Teve uma piada, filha da puta. Eu explico-te, eu estava a tentar ver aquela porta que tu estavas a dizer. Não dá para abrir. Acho que é daquelas portas tão fixas. Ok, então eu vou sair daqui. Não estou aqui a fazer nada. Oh, caralho. E eu? Vou arrebentar com isso. É, arrebenta. Pronto. Ei! Vamos pôr órgãos aí, né? Vou pegar aqui. Ah, pegar neles. Ah, temos que atacar as crianças com os corações. Onde é que tu tens crianças com corações, meu? Não, temos que usar esses corações para atacar as crianças. What the fuck? Supostamente temos que lixar as bad apples, não é? Uhum. Por isso são as crianças. Precisas de bateria? Show on target to complete objective. Precisas de bateria? Tens aqui? I could help. Ok, já vou aí. Explica-me só uma coisa. Os targets que ele está a falar, quais são? É, deve ser os miúdos. Mas temos que primeiro chegar ao destino, ao outro canal. Pois, ok. Já estou a perceber. Agora deixa-me só ver como é que estou de... bateria, ainda tenho metade, não vou usá-la já. Ui, o que é que aconteceu? Ativaste uma cena. Porra, é que o palhaço, pois foi, cima de balcão, palhaço meu. Assustei-me.
E é assim que isto funciona, ok, já percebi. Estás pronto? Ah. Ah. Já percebi. Que moca. Ok, bro. Pode haver mais. Pois pode. Tem mais corações por isso. Pularam. Ficando eixo. Portanto, nós não temos mais nenhuma escapatória. Oh, caraca, abriu mais portas. Queremos esconder. Tem aqui um barril, ok. Sim, eu tenho ali outro. Contei, então. Olha, abri esta porta. Para já. Já temos aqui mais uma passagem. Acho que não está aqui nada. Abre isso. Fecho, está escuro. Uhum. Olha, afinal é a porta que eu pensei que não abria. Ah, já. Yeah. Nós não precisamos de medkit, eu não vou gastar aqui este. Sim. Este lockpick no medkit. Yeah. O mais preocupado é com isso. Olha, olha. Ok. Ok. Games available to the. Com as luzinhas. Portanto, a gente está na cabeça, não é? Que yeah. Portanto, temos um atrás. São basicamente os colos. Mas também temos o target, por isso. Acho que está aí um gajo do outro lado. Olha, cuidado. Oh, que caralho. Está feio com o caralho. Às vezes é preciso. Me viu, acho. É, às vezes é preciso correr. Tens um tijolo ou uma garrafa? Temos que partir aqui uma mina. Tenho. Já vou aí. Eu vou fazer isso. Estou a fugir, estou a fugir. Também já fugi. Esconde-se. Mas eu aproveitei e destruí a mina, pô. Não. Claro. Que cena. Eu tenho ali outra mina, vou destruir aquela mina. Deixa-me buscar aqui uma garrafa. Destruí. Olha, a mina, bro. Cuidado com o alarme. Olha! Não sou não eu. Não acredito, meu. É o anormal, a cópia. É. Yeah. Foda-me, meu. O gajo solta lá na bancada. Nossa. Por acaso apanhou-me desprevenido.
Percebes? Eu estava no escuro e ele saltou, avançou a bancada e atacou-me. Saca. É uma piada. Ai, o gajo vem para aqui. Olha, passou um gajo diferente. Pois passou. Eu não... Nunca vi esse gajo. Não percebi muito bem quem é que era. Eu não sei para onde é que ele foi, que é diferente. Foi para o elevador. Mas foi muito rápido. É que achei estranho. Bem, vou avançar. Ui. O quê? É a abelha, meu. A abelha? Anda aí. A gaja, eu chamo-lhe velha, que toma conta das crianças. Ah! Porra, perdi. Perdi. E agora o gajo anda às voltas, mas não acredito. Falhei. Diz-me onde é que ele anda, Ricardo. Consegues apontar? X-Bob. Consegues ver? Bom. Yep. Tanto que ele viu-me. É fixe, dá para apontar para ele e fica marcado. É. Check it out. Mas ele não me apanhou. Shit, careful. Filha da mãe, ele está sempre a vir. Watch your ass. Olha, alarme. X-Bob. Eu estou num sítio nada bom. Aqui mesmo num canto. Isso não dá jeito. GatePT fez uma raid com 18 viewers. Gate, obrigado pela raid, amigo. Muito obrigado do coração. Fogo meu. Bro, eles estão a fazer... Deixa-me só onde é que ele está. Ainda está aí? Espera aí. Bro, pronto. Encontrei um spot. Encontrei um spot bom. Tens aqui uma zona escondida. Está escuro. Deixa-me só esconder aqui um bocadinho. Está a correr super bem, Gate. A jogar aqui terror com o meu irmão. Onde eu estou
é um sítio seguro, bro. Ok. É tipo, no sentido, eu vou usar aqui a bateria porque já estava a ficar sem. Pronto. Cuidado. Yeah, já ouvi. Eu estou no escuro. Para tu vires para aqui, vem por trás. Ou seja, entras nessa porta à tua ao teu lado esquerdo. Eu vou ter que destruir ali uma mina. Agora eu vejo do gás, cuidado. Espera aí, bro. Eu tenho que ser inteligente. Porra. Eu tenho que entender o caminho que ele está a levar, porque eu ainda não percebi. Eu preciso destruir ali uma mina, que é para a gente passar à vontade, mas eu tenho que perceber o percurso. Eu já podia ter feito isto, mas eu estou a ouvir aqui um gajo a falar, meu. Ok, não entras aqui, pois não? Não. Ah! Ele vai e volta. Já percebi. E para ali. E depois vem para trás. Quando ele vier para trás, exato, ele vem para trás, eu posso ir destruir a mina. Ok. Espera aí, bro, que eu já te ajudo. Esses gajos falam muito. Pronto, bro. Eu vou destruir uma mina e vou voltar para aqui para o meu sítio. Já estou escondido. Oh merda. Ah, porra. Estava a ver. Ele entrou aqui dentro. Eu estava a ver que ia ser apanhado. Já está a mina destruída. Ok. É assim. O nosso amigo costuma vir aqui. Pronto. Eu vou-te explicar. Oh, pronto, esse gajo costuma vir aqui, mas se vieres para aqui para este lado, podes te esconder aqui dentro, desde que ele não te veja. Cuidado, está aí um que é, está aí um que não sou eu. Eu é normal. Já me escondi. Ui, olha ele aqui. Foi até contigo. Eu vou ter que arriscar. Eu já estou quase a fazer esta aqui. Os gajos não vêm. Oh caralho, o gajo veio. E ah, pois está. Está aqui. Já foi embora? Não. Está ali parado, ali à frente. Ei, Johnny! Está a vir para mim? Eu a seguir vou lá. Não quero saber. Porque ele dá voltas. Mas espera aí, onde é que ele está? Ele está aqui, ao meu lado. À minha beira. E ele não beija? Nada. Hoje? Eu ativei um deles, não é? Eu já abri aqui uma cena. Já apanhei aqui uma cena. O já cartão. Fiz um jogo. Ok, pronto. E esse foi o jogo que eu fiz. Foi esse cartão. Yeah, e eu já apanhei. Mas ainda falta fazer os outros dois jogos. Pois, eu sei.
Espera aí, bro, deixa-me acalmar as armas. Sabes o que é que eu estou a precisar? É de bateria daqui a pouco. Pronto, eu acho que ele aqui não vem mais. Ele aqui não deve vir mais. Ui! Run! Tuss! Eu estou no armário. Eu não estou no armário, mas eu estou num sítio que eu não gosto. Sai do armário, pá! Oh, que caralho! Melhor outra vez. Tá ali no mapa, então? That's one. Only two more. Como é que vai fazer o outro? O outro é aqui atrás. É. Esta porta não dá para abrir, não dá, meu fogo. Kraken Game. Sabes? Não, mas é aí. É do outro lado. Ok, então bora. Estou para o lado que este animal anda. Dark Moon Wall começou a seguir o canal. Obrigado pelo follow, amigo. Aqui. Pai, eu vou ter que. Eu vou abrir a porta. Espera aí. Não, não vou abrir a porta nada. Ui, ui, sou eu. É o anormal, bro. Vai saltar. Ai, sai daí. Era o nosso amigo. Era. Run. Estás a fugir? Não, estou escondido. Está aqui um gajo atrás de mim. Não está atrás de mim. Ou melhor, veio ao cheiro, mas não sabe que eu estou aqui. Ainda bem. Eu também não sei daqui, o cão. É do meu lado, já. Ainda bem. Ok, já veio para aí. Nada bom, porque quase que me via. Estás a fazer o jogo, não estás? Estou.
Phonics. Eu acho que ele me vê, ele vê-me pelo carrossel, bro. Do da ganda mãe, meu, ele vê-me pelo... Filho da ganda mãe. Fiz um jogo. Fizeste? É. Mas ele vai passar agora por mim, portanto eu tenho que esperar um bocadinho. Cuidado. Oh merda. Ele viu-te, não é? Viu. Então eu vou para lá, vou tentar buscar a cena. Ai merda, fiquei sem... Olha ali. Eu vou tentar buscar a cena. Vai, vai, vai que ele está pertinho de mim. Eu estou a ouvir um... Já foi. Já tenho o bilhete. Vixe. Oh merda! Opa, eu ou jogo ou estou a fazer chato, gente. Eu não consigo fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Possível. Estes jogos são super estressantes. Este, o gajo anda aqui, meu. Olha, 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 não me digas que ele me viu. Não. Falta um jogo. The fuck? Oh, cuidado, Rafael. Anda aí. Oi. Oh, meu, eu não consigo sair daqui, meu. Aguenta um bocadinho. Cuidado com o lano. Estás aqui com uma normal. Finish him! Vim-te a passar. Merda, viu-me? Oh merda, viu-me! Camilo! Vou ter que fugir já, vou ter que fugir! Não sei como conseguimos esconder deste gajo. Não sei como, ok. Mas resultou. Fizeste o jogo, não fizeste? Sim, mas tenho que fazer outro. É aquela anda aí. Ai meu Deus, para que isto é tão difícil, meu. Vou fazer outro jogo, mas precisava de um calhau. Calhau pode ser uma garrafa. Pronto, então. Cuidado que ele vai para ti. Já vi. Vou-te levar aí umas garrafinhas. É isso. Até aqui baterias. E
E abrir esta porta, como é que tu abres? Esse é o prémio. Metem o calhau. E onde? Diz-me se o gajo vem aí. Olha, ele vem aí. Pronto. Avisa quando ele foi para trás. Mas... é que ele está mesmo aqui, ao meu lado. Já foi. Dá-me um calhau. Não tenho calhau, tenho as garrafas. Garrafa, pode ser. Mas aí uma garrafa. Onde é que é para meter? Precisamos mais. Vou ter que abrir esta porta. O que é que fizeste, cara? Abri. Então é melhor te esconderes. Já me escondi. E já tenho um cartão. Fiz. Portanto, tens um cartão e eu tenho outro, certo? Yeah. É só meter agora. Pá, desculpa lá, gente. Isto é super estressante, este jogo. Eu não consigo estar a falar para o chat. Mas ainda por cima estou a falar com o meu irmão para nos coordenarmos. Ok. Acho que já foi. Bro. Onde é que estás? Estou aqui. Bora. Mas não percebi esta porta aqui. Qual? Ah, está aqui para o início. Está-se bem. Não sei onde é que estás, bro. Eu estou na parte do início para pôr o cartão. Estou à tua espera, não ponho já. Não ponho já, então. Eu estou a ver o que é que tinha aqui neste sítio. Ele ainda está aí? Não, não. Aqui está livre. Entre aspas. Oh pé, oh que caralho. Fiz asneiro. Oh, então, falta só tu. É que uma área que não exploramos. Oh que caralho. Espera aí, eu vou ter contigo já. Não, tranquilo, peraí. Não exploramos, interessa. Eu perdi-me, foi onde é que tu estás. Ah, estás ali. Olha, alarme, cuidado. Está tudo armadilhado aqui onde eu estou. Será que não devia ter vindo para aqui? Assim, tem montes daqueles gajos que explodem. Ah, mas tu é só chegares perto. Ih, um gajo estranho. Está a passar aqui à minha beira. Pois, é um gajo estranho, não é? Se calhar é o quarto secreto. Para aqui. Ui, tá. Tem aqui uma cena. Bro, tá aqui aquela gaja que grita. Ok, Já estou aqui num sítio esquisito, bro. Sim, eu estou lá, estou a ver. Só quero abrir aqui uma cena. Acho que está ali uma porta que dá para abrir. Vou já ver. Olha, mais baterias, se precisares. Ui. Ok, desarmei aqui uma porta e vou abri-la. Consegues abrir? Não.
Já abri. Olha, cuidado. Olá. Ok, agora eu já abri esta porta. Não tem nada? Tem vidros no chão, temos que passar por cima da falha e tem duas coisas para nos escondermos. Agora vou abrir a esta. Pronto, está tudo aberto. Já, acho que está tudo aberto. É só irmos agora. Estás aí? Não estou a ver. Ok. Aqui tem vidros. Peraí. Já, yeah, ele volta para trás. Portanto, a gente pode avançar por aqui. Ok, bora avançar então. Mas tem que ser por cima. Pronto, já está. Vai dar. Bora.